rapaziada, tranquilidade, aqui quem fala é o Inês, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Vilões Guerra, aquela série que a gente tem que virar vilões pra batalhar entre nós, e atualmente eu sou o único que virou um vilão aqui entre nós, o Rony tá pegando até uma armadurinha ali, eu acho que ele pretende virar o Dark Superman, né, velho? Mas hoje a minha estratégia é um pouco diferente, eu descobri algumas coisas utilizando a minha visão de raio-x e algumas coisas bem interessantes, mas antes de ir atrás delas, eu preciso de pegar algumas Lucky Blocks aqui e abrir essas Lucky Blocks, mas pra que a gente não tenha muito... é porque eu não vou me importar tanto com essa armadura aqui, né, velho? Eu tenho mais Lucky Block aqui? Não, mas eu tenho bastante Dima. Eu vou tentar pegar, galera, muito minério mesmo, porque nesse início de jogo o game room tá habilitado. Então a gente só precisa de farmar alguns minérios aqui agora, mano. Tipo, tentar pegar minérios e tal, essas coisas. Acho que o minério daqui eu já peguei, né? Tentar pegar mais minérios e tal, pra gente ficar cada vez mais rico nesse jogo. Ah não, Bob, você tomando hit só, né? Ô louco. Caraca, a armadura do homem do Superman não derrota ele no hit, cara. Eu vou tentar, galera, nesse início aqui, abrir todos os Lucky Blocks possível, pra que eu não tenha que abrir depois e ter algum risco de perder meus itens, velho. Igual eu perdi na última vez. Então eu vou usar meus 5 minutos pra abrir Lucky Block. Não parece... opa. Não parece nem que sou eu falando isso, né? Eu vou abrir Lucky Block assim, mas é eu. É incrível. Depois... é porque, tipo, nesse início não vai adiantar nada eu ficar fazendo... eu não abrir Lucky Block. Porque quanto mais Lucky Block eu abrir agora, melhor. Depois eu pego os itens do espanaca. Nossa senhora, meu Deus. Às vezes eu tenho umas sortes que eu não entendo por que eu tenho elas. Nossa senhora, meu Deus, velho. Literalmente eu tenho umas sortes que eu não entendo por que eu tenho elas, mano. Caraca, eu comecei muito bem esse episódio, mano. Calma aí. Não. Poço. Nossa, que nice, velho. Mano, eu tenho umas sortes que... deixa eu tomar cuidado porque, tipo, tem uma Lucky Block aqui. E por conta do poder do Homem de Ferro, a gente quebra tudo muito rápido, né? Pronto, tem alguém andando aqui do meu lado, né? Ele não vai querer vir aqui pegar meus bagulho não, né, mano? Nossa, velho, eu vou acumular muito minério, na moral. Venho, batata. Eu vou acumular muito... ah, é o Rony. Eu vou acumular muito minério. Nossa senhora, mano! Caraca, velho, eu tô com muito minério já, mano. Sai, Creeper. Caraca, eu tô com muito minério, velho. Nossa senhora, velho! Meu Deus do céu, o que tá acontecendo comigo? Mano, o que tá acontecendo? Eu não tô entendendo. O que que tá acontecendo, galera? Pelo amor de Deus, alguém me explica. Como que eu tô tendo tanta sorte assim, velho? E olha que eu nem comecei a fazer a estratégia principal que eu vou fazer, velho. Eu ainda tenho que fazer um outro negócio aí que vai me deixar muito mais forte. Calma aí, deixa eu pegar aqui também esse aqui, né? Caraca, velho, eu tô muito rico, mano. Eu tô muito rico, velho. Não. Eu tô, tipo, muito rico, velho. Eu tô rico num valor que, tipo, nem... não, mano. Cara, esquece. Eu tô com muita sorte, velho. Eu tô com muita sorte. Eu tô com muita sorte. Vem, cachorro, vem. Pronto. Vem todo mundo aqui. Vocês vão me ajudar na hora do PVP, quem sabe. Não, não veio mais nada. Beleza, tranquilo, velho. Pelo menos não veio nada de azar. Vamos ver. Gato. Eu tô com medo de vir alguma explosão e explodir meus cachorros, mano. Eu tô gostando muito desses cachorrinhos. Eles ajudam bastante na hora do PVP. Eu não quero perder eles, tá ligado? Olha. Cara, eu peguei token de uma Lucky Block. Qual é a chance disso acontecer, mano? Nossa senhora. Pronto, já até depositei ele já, mano. Caraca, como assim, velho? Como assim, mano? Mano. Ah, não, sério. O bom é que eu consigo quebrar tudo. Será que eu consigo quebrar isso aqui também? Consigo. A força do Superman deixa a gente até quebrar uma obsidia com a mão, cara. Isso é muito apelão. Aí, pronto. Caraca, velho. Eu não acredito, mano. Quanta... oxe, o que é isso aqui? Ah, tá. Caraca, mano. Quanta sorte, velho. Lucky Villager. Depois eu só tenho que guardar todos esses minérios aqui. Eu vou transformar tudo em diamante antes do tempo acabar, dos 5 minutos. Só que eu tô tentando abrir todos os Lucky Blocks possíveis. Diamante. Não acredito. Meu Deus, velho. Eu não acredito, mano. Eu não consigo acreditar nisso, velho. Nossa, eu não consigo literalmente acreditar nisso, mano. Eu não consigo acreditar nisso, velho. Mano, eu tô tendo... mano, eu não... mano, eu tô tendo muita sorte, cara. Caraca, velho. Mano, o quê? Caraca, meu Lucky Block é da sorte, não é possível. Meu Lucky Block é da sorte. Eu pensei... eu até... mano, eu... mano, mano. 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 Mano do céu, velho. Caraca, como assim? Vai, vamos lá. Mano, até... ainda bem que até agora... até, mano, tá vindo até Lucky Potion, velho. Uma pena que não pode usar. Ainda bem que até agora eu não tive um pingo de azar no Lucky Block, velho. Não é possível, mano. Eu vou conseguir abrir todos os meus Lucky Blocks sem ter azar, galera. Nether Star, caraca, velho. Não, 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 não. Peguei. Ainda bem, graças a Deus. Caraca, velho. Nossa senhora, mano. Quase que eu perco o Nether Star. Bob, eu vou conseguir abrir todas as minhas Lucky. Calma aí. Pronto, uma Nether Star, né? Essa era da sorte, né? A outra é o quê? Vamos ver. Beat. Não dá nada, velho. Vou trocar tudo aqui agora, os minérios. Mano, quanto item, cara. Meu Deus do céu. Bloco. Nossa, eu tenho... mano, bloco. Olha, mano, eu tô muito rico, cara. Eu tô muito rico. Eu tô tão rico que nem eu consigo imaginar o quão rico que eu tô, velho.
De tão rico que eu tô, mano. Eu tô muito rico. Eu não sei quantos minérios eu vou conseguir trocar com isso aqui. Ó, um pack já. Beleza. 32, demorou. 32 não, 12. Mano, olha isso, cara. Dois packs de Dima. Cadê? Tem mais alguma coisa pra trocar? Tem os ferros. Mano, caraca. Véi, tem Nether Star também. Pronto. Mano, eu tenho... Mano, caraca, eu tenho... Mano, eu tenho quatro packs de... Eu tenho quatro packs de Dima na minha mão, velho. Eu tenho literalmente quatro packs de Dima na minha mão. Eu tô muito rico. Eu tô, tipo, muito... Eu tô muito rico, velho. Eu vou juntar agora todos os Dimas em um e vou fazer um monte de bloco e vou guardar esses blocos aqui porque eu tenho utilidade pra eles lá pra frente. Caraca, velho. Olha isso, mano. Nossa senhora, olha isso, cara. Mano, 28 blocos de Dima. Nossa, ainda falta. Ainda falta os ouro. Caraca, eu nem percebi, mas eu tenho muito ouro guardado também. Meu Deus do céu. Nossa senhora, eu consegui 4 packs de Dima. Meu Deus, velho. Pronto. 34 diamantes eu tenho já. Beleza, agora eu vou guardar tudo aqui dentro. Com isso eu fico com quase um pack de blocos de Dima. Então eu tô muito rico. Eu ainda tenho, tipo, algumas maçãs douradas que eu vou usar pro PVP. Vou andar com duas na mão. E vou deixar duas aqui, que eu acho que não é um problema. Pronto, velho, eu tô muito... Mano, eu tô muito feito nessa série, velho. Nem eu consigo imaginar o quanto que eu fiquei tão rico nessa série. Mas, nossa, ainda tem barra de ferro. Caraca, velho, eu tenho muito minério. E aí? Ah, não vou derrotar esse cara não, velho. Não tem nada, coitado. Começou, chegou agora, caiu de paraquedas. Não vou derrotar esse cara não. Dá até dó, mano. Deixa ele trocar aí e pegar o que tem pra trocar, mano. Ele tá vendo ainda o que os trocadores fazem. O que é isso aqui? Um Bob. Ah, tá. Caraca. Tá, beleza. Tranquilo, velho. A gente tá muito, muito, muito feito de minério mesmo, velho. Eu tenho muito minério, eu tenho muita coisa. Eu tenho muito recurso. Caso eu venha a ser derrotado, aconteça algum imprevisto, não tem problema, tá ligado? Eu tenho muito recurso mesmo. Eu só precisaria de algumas coisas que são... Ah, verdade. Calma aí. Eu acho que eu vou pegar alguns negócios desse aqui, porque tem uma coisa que eu preciso pra minha estratégia. Eu vou pegar alguns diamantes aqui, porque eu acho que tem um trocador aqui que tem algo que eu preciso pra minha estratégia. É você. Pronto. 15. Sobrou um pouquinho ainda, mas eu acho que eu vou precisar demais. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu preciso de muito disso aqui, velho. Muito mesmo. Tipo, eu preciso de muito XP. Do que eu vou fazer, eu preciso de muito XP. Porque assim, galera, nesse episódio de hoje aqui, eu descobri, usando minha visão de raio-x andando por aí, que tem uma pessoa nesse mapa que fez uma máquina. E com essa máquina, a gente vai conseguir pegar poderes, tá ligado? E esses poderes, eles vão ser muito bons, porque vão ser poderes que a gente pode utilizar pra sempre. A gente vai virar um, tipo, vai virar um meta humano, tá ligado? Então, pode ser muito roubado. Pronto, já peguei alguns frascos. Eu vou jogar esses Dima aqui. Vou utilizar esses frascos um pouco escondido pra ninguém pegar eles nem nada. Sei lá, ou tipo, alguém chegar e tentar me derrotar. Porque podem ser que agora devem ter aparecido alguns outros vilões. E depois eu vou atrás dessa máquina que eu falei pra vocês. Eu não tô em mente de comprar muita máquina. Tem uma máquina que eu quero muito comprar, que é a máquina que faz você virar um meta humano. Só que assim, eu descobri que tem uma pessoa que já tem ela. Então eu vou utilizar dessa pessoa. Eu só tenho que ir até a base dela escondido. Eu também preciso de muito XP, né, velho? Pra conseguir fazer isso aí, porque isso aí vai muito XP. Nossa, vai tipo muito XP mesmo, velho. Que é a coisa mais OP do que a gente vai ver aqui. A gente vai ser tipo um herói pra sempre por causa disso. Calma aí. Eu acho que esse mais um pack aqui já vai, já. Ou vai precisar de mais um pack, eu não sei. Eu tenho que ir lá dar uma olhada nessa máquina desse cara. Vamos ver, 40. Eu acho que é 50 de XP pra gente conseguir isso. Tá, beleza. Eu lembro que eu utilizei minha visão de raio-x em algum lugar por aqui. Deixa eu utilizar ela de novo. Eu utilizei em algum lugar por aqui e eu vi que tinha em uma caverna. Eu acho que a gente tinha esse cara aqui andando, tá vendo? Eu lembro que tinha em alguma caverna. Deixa eu ver. Não, não é ali. Ali é dos mobs. Eu lembro que tinha alguma caverna por aqui no mapa. Onde tinham, tipo, como eu posso explicar pra vocês? Máquinas, isso, máquinas. Máquinas pra virar herói, tá ligado? Tinha uma caverna em algum lugar por aqui onde tinham essas máquinas. Eu só tenho que lembrar pra onde que era, velho. Vamos ver pra cá. Acho que não era. Era. Será que era aqui? Não, não era. Eu lembro que tinha um buraco e tinha como você entrar nelas, tá ligado? Será que era aqui? Não, aqui não é. Tinha literalmente um buraco e tem como a pessoa entrar nela por esse buraco, tá ligado? E tem aqui... Deixa eu ver se é aqui. Não, aqui também não é. Mano, era um bagulho muito na cara. Eu só preciso de usar o raio-x e descobrir... Provavelmente, esse bagulho, até onde eu me lembro, eu acho que é do Rony. Eu só preciso de descobrir e achar o Rony usando meu raio-x, velho. Que aí eu consigo achar onde tá isso aí. Que é o que eu preciso agora. Que é a máquina de virar meta humano. Oh, peraí! Homem de ferro? Ah, missão de hoje! Calma aí, já vou completar ela já então. Depois eu vou atrás desse negócio do Rony. Eu tenho que achar isso aí. Eu também tenho outro negócio pra fazer nesse episódio aqui. Porque, né?
Tem uns negócios aí, eu tenho algumas coisinhas abertas pra fazer. Tá, ok, aceito. Vamos lá. É só derrotar ele que eu acho que já veio o minério na hora, né? Vamos lá, então. Só tem que... Onde que tava ele? Tava ali, não. Cadê? Onde que eu tinha visto esse cara mesmo? Homem de ferro? Foi em cima de alguma... Ah, foi aqui, ó. Só tem que derrotar ele. Ele não deve ter tanta vida, não. E afinal, eu sou, tipo, muito forte, tá ligado? Pra mim, ele tá sem skin. Mas tudo bem. Pronto, completei. O que importa é os diamantes que ele vai dar. Então, diária. Boa, consegui. Completei. Peguei mais 40 diamantes, velho. Eu tô muito rico. Beleza. Eu já gastei muito diamante conseguindo aquele negócio. Então, eu tenho que achar, por bem ou por mal, onde tá essa máquina do Rony, cara. Ou eu faço alguma parceria com... Oxi, que é isso aqui? Que é isso aqui? Cara, mano... É uma... Ah, Mariana! Que bonitinha, velho! Ah, mano, eu tinha algum bagulho pra fazer com ela, verdade, velho. Porque assim, eu tava pensando muito bem... Ela tem um outro baú escondido, velho. Será que ela não tá vendo que eu tô aqui? Ah. Ela tá olhando se eu roubei ela. Não, e aí, Mariana, cara. Tudo bem? Não, cara, você não fez isso. Peguei seus diamantes? Olha, eu vou fazer, eu vou fazer o seguinte, como é sua primeira vez no Guerra e a gente tá jogando contra, e você, tipo, pelo que parece, você é muito bobinha, isso não se faz, tá bom? Você tem que esconder as coisas dentro de um Ender Chest. Eu vou... Então, eu ia buscar um agora. Então, eu vou fazer uma coisa que geralmente eu nunca faço nas séries, mas eu quero alguém pra rivalizar comigo. E você, às vezes você é forte, você... Não sei lá, mano, você tem sorte, tá ligado? Eu já vi isso por causa do Naruto. Então, eu vou te ajudar numa coisa, já volto, aguentei. Tá, olha assim, galera, isso aqui era uma coisa que eu ia fazer, não é do meu feitio, mas assim, eu quero pessoas que possam batalhar contra mim, tá ligado? Então, eu vou fazer uma coisa aqui que eu nunca faria antes, velho, nunca faria mesmo, de jeito algum, sabe? Eu nunca faria antes de jeito algum, mano. Eu vou dar pra Mariana essa minha roupa aqui do Superman, porque eu vou trocar de roupa, tá ligado? Eu vou usar outra roupa de outro super-herói. Então, como eu vou usar outra roupa de outro super-herói, eu vou dar pra ela esse antigo Superman aqui que eu tô usando. Óbvio que eu não vou comprar um novo, porque eu não sou idiota, tá ligado? Porque lá vem que ela fica muito forte. Então eu vou dar esse antigo aqui. Porque, mano, eu tô com uma vontade muito grande de virar um Black Flash, cara. Só que além do Black Flash, eu tenho que outra coisa pra fazer, mano. Eu vou dar pra ela o poder. Eu vou dar pra ela o poder, mano. Literalmente o poder. Mas aí ela vai ter que me ajudar. Ela não vai poder me atacar, mano. É tipo uma parceria que eu vou fazer com ela. Tá ligado? Nada vem de graça também nesse mundo, né? Eu vou aproveitar pra fazer um negócio aqui, velho. Eu não tô achando a máquina daquele cara. Eu queria muito roubar a máquina dele pra mim não gastar meus Dima. Mas infelizmente eu vou ter que gastar meus Dima aqui, velho. Eu vou precisar aí de pegar uma... Cadê? Metal Human Power, ele custa 40, beleza. Pegar um Metal Human Power, que eu vou precisar muito. Depois eu vou pro altar. Mas antes eu vou fazer isso aqui que eu tô precisando muito. Tá, um Generator. Ué, vaza? Ué, vaza também. O que vocês querem aqui? Oxi, vaza, rapaz. Deu sorte que o item não dropou. O que que esses caras... Oxi, voltou? O que que esse cara quer aqui, mano? Vaza? Oxi. Ó, o outro. Vaza. Nossa! Caraca, como assim? Oxi. Caraca, como assim, velho? Mano, o que esses caras queriam aqui, mano? Esses caras é muito maluco, velho. O cara vem aonde eu tô. Eu tô com roupa de vilão, tá ligado? Opa, colar do meu lado, velho. Eu não consegui entender agora desses caras, mano. Tem uns caras que eu não consigo entender, velho. Nossa, tem uns caras que eu não consigo entender nada. Olha lá. Poxa, quer guardar os itens? Vaza. Nossa! Meu Deus do céu. Rony, você é muito burro, cara. Com todo respeito. Tu é muito burro, mano. Com todo respeito, Rony, mas você é muito burro, cara. Ele virou um meta-humano ou eu tô meio louco? Calma aí, pronto. Sabia que ele ia vir... Nossa, o cara foi derrotado pelo esqueleto, velho. Tá, calma aí, vamos lá. Até a Mariana agora. Voltando. Mariana, tá aí? Oi? Tá aí, Mariana? Mano, o que que você fez, cara? Ó, seguinte. Eu nunca faço isso aqui por ninguém, cara. Então, dê muito valor a essas atitudes aqui e o seguinte... Isso aqui vai significar uma parceria nossa durante pelo menos 2 episódios, tá ligado? Nesse episódio e no próximo episódio eu não quero ver sua cara e não quero muito menos ver você me atacando. Demorou? Você concorda com isso? Tá. Você vai ser justa nisso aí? E eu quero que você faça o seguinte, você vai atrás de todos que você vê pela frente e todos os minérios que você conseguir vai ser nosso. Metade meu, metade teu, fechou? Ué, é justo, você não acha? Tá, pode ser, mas o que que você vai me dar? Pega. Mentira! Uhum, tá aí, você tá abençoada pelo poder. Quem deu pra você foi o Black Flash. Caraca! Enfim. Caraca! Eita! Utiliza a armadura, vai, usa a armadura. Tira tua e coloca essa no lugar, vai lá. Tira tudo, sem tirar tudo, até seu capacete. Vai lá, tira seu capacete também e coloca essa daí no lugar. Caraca! Essa aí é a armadura do... Calma, nem sei usar isso. Do Superman do mal. Ele pode voar, quer ver? Pula. Você colocou a calça. Coloquei. Você colocou tudo? A calça, a bota... Ah, coloquei. Ai, meu Deus! Tá, tranquilo. Você vai ter uma super velocidade e consegue voar. Boa sorte. Vá atrás de recursos e depois a gente se reencontra pra fazer a divisão.
Adeus. Vou Caraca! Embora. Pronto. Eu tô com a armadura do Black Flash, então pra mim não é um problema, velho. Eu sou mega rápido. Olha isso aqui, mano. Eu consigo até ir pra outra linha do tempo, velho, com isso aqui. Ah! Achei! Achei! Então quer dizer que era aqui. Achei por acaso, velho. Olha só! Olha só o que eu achei, mano. E aí, de boa? Tudo bem, Danet? Tudo bem, Danet? Deixa eu ficar com meu negócio aqui, minha habilidade normal. E aí, tudo bem com vocês, mano? Como é que vocês estão? Vocês sabiam que eu consigo vibrar e quebrar tudo isso aqui, né? Vocês sabem disso, né? Vocês sabem disso, né, velho? Acho que vocês sabem disso. Vão deixar eu utilizar, né? Vamos ver. Olha assim, galera, mandar real, eu não posso quebrar, tá? Só tô fazendo isso aqui pra botar medo neles. A gente não pode quebrar. Ele tá pegando item. Ele tá tentando pegar item pra me atacar, sério. Maçã, simbiote. Não, não vou usar esse aqui. Simbiote é meu cocô. Deixa isso aí pra eles. Vamos ver, tinha alguma coisa aqui? Não. Caraca, eu descobri uma baita de uma base dos caras, velho. O ruim é que eles não tinham item nenhum por aqui. Será que tem alguma outra coisa? Vamos ver. Vamos rapelar os itens desses caras aqui. Que é isso? Cachorrinho tentando me atacar. Vamos ver. Mais algum baú por aqui? Não, mais nenhum baú. Aqui dentro tem alguma coisa? Minério. Beleza. É bom que minério dá XP. É o que eu preciso agora pra fazer o meu... Isso aqui, cara. Era isso que eu tava atrás. Isso que eu comprei, velho. Era isso aqui que eu queria, mano. E o deles já tá ligado. Caraca. Tá, vamos lá. Kryptoniano. Não. É... Welpon. Arma X. Pode ser que seja muito bom. Web Crawler é ruim. Tem Speedster também. É que assim... Eu tenho que pensar em algo, galera, que vai me dar vantagem. Kryptoniano tem um problema, a kryptonita. Se alguém pegar a kryptonita, a gente vai simplesmente perder nossos poderes, tá ligado? Então a kryptonita pode acabar com a gente. Mano, vaza. Então, a kryptonita pode acabar com a gente, tá ligado? Então se eu pegar kryptoniano, eu posso ter esse probleminha aí. É, mas assim, se eu pegar o velocista, eu vou ter apenas a velocidade. Tá ligado? Eu não vou ser tão roubado assim. Mano, esses caras querem ficar me olhando pra ver o que eu tô fazendo? Eu não vou quebrar essa porcaria não, velho. Fica de boa aí vocês, mano. Não vou quebrar isso aqui não. Fica de boa, não vou quebrar. Caraca, vocês são muito chatos. Vai, vaza. Vai, vaza. Vaza. Deixa eu conversar aqui com o meu pessoal. Vocês vazam aqui, velho. Vocês vazam aqui que eu tô tentando bolar uma estratégia aqui pensando. Galera, olha só. Se eu virar kryptoniano, eu vou ter uma força muito grande. Se eu virar velocista, eu vou ter uma velocidade muito grande. E vou ter uma facilidade, tá ligado? De derrotar as pessoas. E minha armadura do Black Flash pode vir a ficar melhor. Só que um porém, eu acho que kryptoniano vai ser uma força um pouco maior. Então eu tô pensando muito bem em pegar um kryptoniano. Depois, eu pego essa minha máquina que tá aqui, tá ligado? Uso ela em algum lugar privado. Verdade, a deles deve ter algum... Ah, a deles tem diamante como gerador. Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver os poderes do velocista. É size, speed force... Andar pela água, correr pela parede, o Arm Vortex, beleza. O Elpon X, não tem nada de muito bom. É, o Kryptoniano, ah, o Kryptoniano é melhor, cara. O Kryptoniano é definitivamente mais forte, velho, ele é mais forte. O Web Crawler é bom também, mas eu acho que o Kryptoniano é mais forte. Vamos lá, commit. Pronto, peguei. Tô como Kryptoniano agora, beleza. E eu tenho XP, então vamos aprender essa habilidade, colocá-la num... Uma... Tô sendo atacado? Vaza. Agora que eu sou um kryptoniano, eu sou 10 vezes mais forte. Beleza, vamos ver agora o que eu posso aprender de forte aqui também. Nossa, tem muita coisa que eu posso aprender, caraca. Andar pela água, visão telescópica, explodir o chão. Calma aí, eu consigo dar rank up? Não, eu tenho que aprender todas, eu tenho que aprender todas as habilidades antes, né? Nossa, tem muita coisa que eu posso aprender, velho. Dash, nossa, tem muita coisa que eu posso aprender. Muita, muita coisa mesmo. Nossa, tem muita coisa que eu posso aprender, velho. Tranquilo, acho que eu vou vazar daqui, porque esses caras vão ficar mexendo na paciência. Tenho certeza absoluta que eles vão ficar mexendo na paciência. Vou pegar a Cinderpeel deles aqui, valeu, Cinderpeel. Vou pegar a Cinderpeel deles, vou vazar daqui, porque agora, mano, eu consegui virar um kryptoniano, velho. Significa, eu acho que significa se eu tirar a roupa, eu vou testar isso depois, velho. Eu vou poder voar também se eu tirar a roupa do... Vou aprender o dash, aproveitar que já tô aqui. Por isso que eu tava precisando de muito... Muito XP. Vou aprender o Ground Pound, Leap, Water Honey... Water Honey pode ser muito bom, mas eu já vou voar, então não é muita coisa. Pronto. Aprendi duas coisas muito boas já, velho. Que é o Pound e o... Outro... Ah, verdade, tem que equipar essas minhas habilidades, né? Calma aí. Deixa eu equipar elas. Aqui. Aqui. Beleza, já tô tudo equipado já. Visão de raio-x. Calma aí. Visão de raio-x também. Pronto.
beleza, tudo equipado. Agora eu vou vazar daqui e vou testar esse meu novo poder de kryptoniano, cara. Eu virei um kryptoniano e ao mesmo tempo eu sou um velocista. Isso é muito bom, velho. Muito. Ué, caramba, aí, pronto. Ué, não tava andando sobre a água, velho. Achei até confuso. Acho que eu tenho que aumentar minha velocidade muito pra andar sobre a água, né? Pronto, aí. Agora sim, tô andando sobre a água, moleque. Black Flash kryptoniano, velho. Esse bagulho vai ser muito roubado, mano. Eu quero testar isso agora já, calma aí. Eu vou tirar essa armadura do Black Flash, vou guardar ela pra mim não ficar gastando ela, porque ela é muito rara e vou testar. Deixa eu ver. Eu vou? Ué, como que eu faço pra não voar? Como é que eu faço pra não ativar meus poderes, cara? Dash. Ah, tá. O dash permite com que eu corra. Então já tá ativado isso aqui já. Beleza. Heat Vision. Não, isso aqui eu acho que não funciona muito bem, não. Como que faz pra me voar, cara? Eu quero muito saber como faz pra me voar, mano. Eu só consigo correr mega rápido. Agora voar eu não tô conseguindo. Como que eu faço pra me voar? Será que eu tenho que habilitar... Ah, acho que eu tenho que habilitar a habilidade, velho. Será que eu sou muito forte? Deixa eu ver. Eu tô aparentemente aqui. Deixa eu testar contra ele. Vamos ver se eu consigo levar ele no tapa. Ai, caramba. Não, não consigo não. Que isso? Os lobos não conseguem me atacar do nada. Nossa, caraca. Como kryptoniano eu ainda sou bem fraco, velho. Ah, minha vida recarrega muito rapidinho, velho. Nossa, o cara com cheio de lobo ali, velho. Minha vida recarrega muito rapidinho mesmo. É de boa. E aí, tranquilo? Eu acho que eu vou pegar minha armadura de Black Flash, vou sair daqui e vou pra algum outro lugar. Ou eu posso ir assim mesmo, né? Vem que os lobinhos dele vai ficar me atacando. Vai, vaza. Pronto. Vaza. Cadê? Tem mais. Vaza. Pronto. Vaza também, você. Isso aqui não é meu não, é dele. Vou acabar com todos esses lobinhos, velho. Lobinho é muito chato. Né? Pronto. Falou, lobinho. Pronto. Esses lobinhos são muito chatos. Você tá louco? Oxi, o cara é maluco, velho. Enfim, agora eu vou atrás de conseguir preparar minha regeneração. Ah, minha regeneração também já é alta porque eu tô com uma Capiroto. Ainda mais com o Kryptoniano. Cara, agora só basta eu treinar e ficar mais forte, galera. Eu vou tentar utilizar agora esse meu generator, essa minha máquina aqui de Metal Human, pra eu ficar mais forte ainda e conseguir mais habilidades e mais poderes pra eu ficar iradamente forte.